conhece esse comediante aqui? O comediante Erivaldo Neri. O show O Rio do Riso, que hoje fez a abertura do Festival de Humor. Aqui, Goiânia, Humor em Cena, tá aqui o comediante Erivaldo Neri para os seus fãs aí. É, os seus fãs. Ai, os meus fãs também, né? É isso. Seus fãs de olho no social. E estão os fãs do comediante, ator Erivaldo Neri. E hoje estou realizado de dois shows aqui na Casa de Vidro, Teatro Casa de Vidro. E aí o comediante Erivaldo Neri agradece a todos esses fãs, que são seguidores, que seguem o ator aí nas redes sociais. E os admiradores e os fãs que me seguem na rede social. Um abraço, um beijo a todos vocês da rede social. Do comediante Erivaldo Neri, com o personagem Risolino, o Doutor Sorriso. Érica, olha, na foto ele tá barbudo, agora que ele tá sem barba, o que que houve? Pois é, olha, o que vai ser tirando pra fazer barba? A comédia com o rosto de chicanismo, me falou isso, o Didi, o Renato Aragão, o Zacarias, quer dizer, falou, cômico, comediante, você tem que estar com sem barba, mostrar expressão, você fazer expressão. Fechado, nós estamos de olho. Deixa eu dar só uma piadinha aqui, rapidinho. Nós estamos de olho no? No jornal De Olho no Social. Uma piadinha pra finalizar. Rapidão, vamos lá. O cidadão tá lá, né? Com a vela, né? Acende a vela na procissão. E o cara pega e vai sair, aí apaga a vela, apaga. E ele não acha a vela, né? Vai lá na vendinha no armazém e compra uma vela. Aí manda acender a vela. Aí ele pega e vai saindo de pininho. Aí, ô, você não vai pagar a vela, não? Você não vai pagar a vela, não? Não, vou com ela acesa. Essa é boa, nós estamos de olho. Mas no pode social. Falar mais e um aqui, a veinha.